colocar essa tabela aqui para vocês. Tabela de derivadas. F de x igual a x elevado a n. Qual é a derivada? A derivada disso... Olha o símbolo de derivada, é f com um tracinho em cima. É o seguinte, tombo o n, mantenho o x e tiro 1 do expoente. O que isso significa? Derivada da função x elevada a um número. Que número? Pode ser positivo, pode ser negativo, pode ser fração, pode ser decimal, não importa. Ele está falando que x elevado a um número. Qual é a derivada? Tombo o número, mantenho x e tiro 1 desse expoente. A gente vai fazer daqui a pouco. Derivada da função seno de x. Vai ser cosseno de x. Derivada da função cosseno de x. Vai ser menos seno de x. Ô, professor, mas eu não entendi de onde isso veio daqui. É o seguinte, ó. O cara pegou e colocou... Eu vou pegar um exemplo, só escrever para vocês. Só escrever para vocês entenderem. Não vou resolver, mas você vai entender. Mas o cara pegou, colocou isso aqui e o resultado foi isso. Pegou, pôs o seno aqui, o resultado foi cosseno. Pegou, pôs cosseno aqui, o resultado foi menos seno. E assim foi indo. Ele foi lá e colocou e elevado a x. E o resultado da derivada é o próprio e elevado a x. Ele pegou e colocou ln de x. E o resultado dessa derivada, ó, só estou escrevendo de um outro jeito, tá? Foi 1 sobre x. Ele pegou e colocou... a elevado a x... O que é a elevado a x? A é um número. 2 elevado a x, 3 elevado a x, 5 elevado a x. E a derivada foi a elevado a x vezes ln de a. Ele pegou e colocou uma constante. O que é uma constante? Uma coisa que não tem x. E a derivada foi 0. E assim vai. E ele foi preenchendo essa tabela. Tá? Então, essa tabela não surge do nada. Essa tabela vem desta fórmula. Esta fórmula tem todo um significado que, se você for aluno da Help, está lá na plataforma. Lá na primeira aula de derivadas eu mostro para você, certo? Eu vou lá, traço tudo as linhas e mostro para você. Se você não é aluno da Help ainda, infelizmente a gente não vai passar por isso aqui, porque é um assunto extenso e longo, mas saiba que veio disso, tá? Desse negócio chamado limites, que é um universo gigantesco. Só no nosso curso, lá na nossa plataforma, tem 300 exercícios de limite resolvidos, certo?